Eu sou o Pedro, eu sou integrante da equipe da Central de Compras que será responsável pela fiscalização e gestão do contrato que atenderá toda a administração pública federal direta. Nesse conjunto de vídeos, nós vamos conversar sobre o que é a AVN, como ele funciona e quais as suas regras de uso. E antes de tratarmos sobre o serviço, é importante apresentar a Central de Compras. Ela é uma unidade do Ministério da Economia vinculada à Secretaria de Gestão. Sua função é desenvolver, propor e implementar modelos e procedimentos para a gestão centralizada de bens e serviços de uso comum pela administração. Em resumo, a central é responsável por inovar e ter para si objetos comuns que vários órgãos contratariam, evitando várias licitações semelhantes. Seu principal objetivo é proporcionar eficiência, desburocratização, economia e transparência aos órgãos e entidades adeptos aos modelos ofertados. Dentre os modelos propostos pela Central de Compras, surge o Almoxarifado Virtual Nacional, um serviço que tem por objeto o processo de aquisição e fornecimento de materiais de consumo administrativo. Então, essa é a Central de Compras e seus objetivos. Sabendo a importância do papel da central para a administração pública, já podemos prosseguir para o próximo vídeo, em que trataremos especificamente do AVN. Muito obrigado e até mais!